trilha que descendo a curva da Laranjeira, um dos trechos desta BR-424, já saindo aqui da cidade de Garanhuns, nesta curva tem acontecido vários acidentes, é muito conhecido pelos vários acidentes e sempre trágicos. Não é uma curva muito fechada, mas é de grande velocidade, de proibição de ultrapassagem, mas como sempre, a imprudência dos motoristas faz com que esta curva, que é uma sequência de 3 a 4 curvas, seja de fato a fama que é a perigosa curva da Laranjeira. Percebemos que passamos por ela normalmente, e aqui está um relato, um registro de um carro fazendo a ultrapassagem em uma faixa dupla contínua. É o resultado desta via acontecer vários acidentes. É incrível.